No capítulo de hoje da novela Travessia, depois de receber um convite pessoalmente de Kiara para comparecer ao casamento dela com Ari, Bresa resolve ir até a cerimônia para mostrar que já não sente mais nada pelo pai de seu filho e que também não está nada incomodada com o casamento entre o arquiteto e a patricinha. Para completar ainda mais a situação, a maranhense ainda resolve ir ao casamento usando o vestido que ela usaria na cerimônia de sua união com Ari quando eles ainda estavam pretendendo se casar lá em Mandacaru. Convencendo Creuza a ir com ela até a festa, Bresa deixa claro que não pretende ficar muito tempo por lá, pois apenas fará sua aparição triunfal para deixar todos chocados e logo em seguida ela mesma faz questão de ir embora. Chegando no casamento, Bresa deixa Ari completamente chocado com sua presença. E mais uma vez, o filho de Núbia fica bastante balançado por saber que esse momento era para acontecer justamente entre ele e a mãe de seu filho. Percebendo que ela está usando o vestido com o qual ela se casaria com ele, o arquiteto vai ficar muito abalado com a situação e não vai conseguir esconder da filha de guerra todo o incômodo que está sentindo por conta do momento. Olhando para Ari, Kiara até vai perguntar se está tudo bem com ele, mas o pai de Tonho vai se manter firme e dirá que está tudo normal e que tudo que ele quer é oficializar sua união com a patricinha. Quem não vai conseguir engolir com tanta facilidade a presença da afilhada de Creuza no casamento vai ser Núbia. Revoltada com sua esnora, a mãe de Ari vai dizer: "Mas só me faltava essa agora. O que essa desmilinguida veio fazer aqui no casamento do meu filho? Ela só deve ter vindo para tentar atrapalhar o relacionamento do meu Ari com a menina Kiara. Mas se veio fazer isso, eu não vou deixar não." Percebendo a aflição da voz de Tonho, Dina vai tentar acalmar Núbia e vai dizer: "Calma, dona Núbia, a senhora não pode fazer nada que vá comprometer o casamento do seu filho com a Kiara. E além do mais, a Bresa foi convidada para vir até aqui." Concordando com o que a governanta da mansão de guerra está dizendo, Núbia vai prometer se manter calma para não causar nenhum barraco no casamento de seu filho, mas afirma que ficará de olho em Bresa para não permitir que ela tente impedir a felicidade de Ari. Com a notícia sobre o casamento de Kiara e Ari se espalhando, Moretti começará a ficar muito desconfiado da paternidade do seu antigo sócio com relação à patricinha. Conversando com Estênio, ele então questiona: "Essa menina é filha do Guerra mesmo? Que eu lembro, Guerra não podia ter filhos." Mostrando que não tem nenhuma desconfiança do dono da construtora, Estênio responde: "Tanto podia que teve. Vai ver que ele era infértil, mas ele não era estéril. Existem tantos casos assim." Intrigado com a resposta de seu advogado, Moretti então levanta uma outra possibilidade e questiona: "Mas se ele não era estéril, como é que a gente pensava que era? Porque o filho da Débora não pode ser dele?" "Pode muito bem ser dele." Rebatendo, Estênio responde: "Não, porque o filho é seu. Não foi o que constatou aquele tal exame que a Guida mandou fazer?" Jogando a bomba no colo de seu rival, Moretti afirma: "Disse bem, a Guida mandou fazer, eu não fiz. Posso alegar que não fiz, não é? Não tive pessoalmente em laboratório nenhum para colher material de exame. Podia levantar essa dúvida, não podia? Só pro Guerra ter o perrengue de ter que fazer esse exame e voltar a reviver essa história da Débora que ele tem tanto medo de reviver." Estênio vai voltar a se encontrar com Elô e vai conversar com a delegada sobre todas as suspeitas que Moretti levantou a respeito do seu maior rival. Muito preocupado que possa vir mais uma confusão pela frente, o advogado vai dizer: "Moretti está querendo atribuir à Guerra a paternidade daquele rapaz que a Guida apresentou como sendo filho dele com a Débora. Ele alega que se Guerra conseguiu se tornar pai da filha dele, então também poderia ter feito um filho com a Débora." Elô então vai dizer que acha a história um tanto quanto absurda e que Moretti só está mais uma vez tentando tirar a responsabilidade dele da reta. Mas Estênio vai lembrar que mesmo assim, o seu cliente não fez teste nenhum de DNA por vontade própria e que, portanto, legalmente, Ivan ainda não pode ser considerado como filho do empresário. Mas antes de continuar, me conta aqui nos comentários: o que você tá achando da novela das nove de Glória Perez? Que nota que você dá pra Moretti na novela Travessia? Você acha que Moretti vai conseguir descobrir que Ivan não é seu filho e que, na verdade, Kiara é filha dele com Débora? Será que ele vai usar disso contra a Guerra? Aproveite também e me conta nos comentários qual é o seu nome e a cidade de onde você está assistindo o nosso resumo. E não esqueça de deixar o seu like no vídeo e se inscrever aqui no nosso canal. No casamento de Kiara com Ari, Leonor vai resolver comparecer acompanhada de Kaique e vai fazer questão de apresentar o rapaz para os outros convidados apenas como seu amigo. Acontece que Thalita, ainda por estar solteira, vai começar a demonstrar um certo interesse pelo instrutor de voo e vai ficar jogando algumas indiretas pro rapaz.
Mesmo já tendo deixado claro que não quer nada com o amigo de Otto, Leonor vai ficar bastante incomodada com a situação e morrendo de ciúmes do rapaz com a ex-namorada de Gil. Já com a festa de casamento de Ari e Kiara rolando, não vai demorar muito tempo até que o atrito entre o arquiteto e Brisa comece. Achando que está por cima e que se deu muito bem na vida de oficializar a sua união com a filha de guerra, Ari não vai perder a oportunidade de alfinetar sua ex-noiva e tentar mostrar pra ela que no final das contas, Brisa é quem saiu perdendo, já que ficou sem ele e também sem Otto. Furiosa, a mãe de Tommy vai começar a discutir com o filho de Núbia, e logo o clima vai ficar bastante tenso entre os dois. Mostrando mais uma vez que não irá levar desaforo pra casa de jeito nenhum, Brisa acaba jogando Ari na piscina e causando o maior barraco no casamento dele com Kiara. Diante da situação, todos os convidados vão ficar muito espantados com a atitude da maranhense, e a filha de guerra vai ficar arrasada por ver seu casamento sendo arruinado por conta de uma confusão causada por sua maior rival. Percebendo que o clima não ficou nada bom pra ela, Brisa vai logo saindo da festa antes que as coisas fiquem ainda pior do que já estão. Assim que estiver saindo da festa de casamento, Brisa vai acabar flagrando Otto chegando no local acompanhado de Bia. O hacker terá sido convidado por Guerra, que fez questão da presença do rapaz por ele ter justamente ajudado em seu plano de denunciar Moretti por conta da invasão do sistema de licitação dos casarões. Ao perceber que seu ex-noivo está namorando a estagiária, Brisa vai chegar à conclusão que ele era o Pierrot que estava no bloco de carnaval em Vila Isabel e que foi fantasiado apenas para não ter contato com ela. Pouco tempo mais tarde, quando já estiver longe da festa e dos problemas no qual se envolveu, Brisa vai mostrar que apesar de tudo, ainda tem uma certa consideração pelo pai de Kiara. Arrependida da confusão que causou no casamento, a maranhense vai enviar um vídeo para Guerra pedindo desculpas pelo seu comportamento explosivo na festa da filha dele. Voltando a se encontrar com Dante, Otto vai conversar com o professor a respeito do novo namoro de Guida com Guerra e de toda essa aproximação repentina que ela teve com o pai de Kiara. Desabafando com o professor, o hacker vai confessar que não confia nem um pouco na irmã de Leonor e que acha que tudo que ela tem feito é apenas uma estratégia para destruir Moretti. No meio da festa, Guerra vai começar a se sentir bastante mal e vai chamar a atenção quanto à fragilidade de sua saúde. Correndo direto para o hospital, o empresário vai ser atendido por uma equipe médica e vai acabar descobrindo que precisará passar por uma nova cirurgia. No final do capítulo, Ari vai conversar com Gil e vai dar a entender que o projeto do casarão não terá o resultado esperado por Guerra.